E assim a vida continua. É, aqui embaixo alguém está plantando uma pequena rocinha. Uma rocinha que tem mandioca. E com essa chuvarada toda aí, sinceramente, elas estão, ao invés de produzir da forma correta, muita água atrapalha o desenvolvimento. Tem alguns pés de paineira aqui. Eu vi ali um belo pé de abacate. Está cheio de abacatinho pequeno, uma qualidade pequena. Esse aqui é um pé de jambolão. Eu amo essa fruta. No tempo dela, minha boca fica até roxa, de tanto que eu chupo. Gosto demais de jambolão. Como muito, assim que tem a oportunidade, eu pego para comer. Um pé de jambolão. Vitamina C é uma das qualidades do fruto. Consegue passar? Não tem espaço para pôr o pé. Vou, eu vou erguer para o senhor. Não, pode descer, pode descer, pode descer. Mas atrapalha a gente andar, não anda. Madalena ia ficar agoniada com o nego segurando ela. Olha, senhor, eu estou passando aqui debaixo desse. Eita, dei com a minha careca bem na roseta do arame farpado. Ainda bem que a minha cabeça é resistente, hein? Chegou a puxar o couro. Eita, nós! Eu não trouxe o gimbal, então se balançar um pouco aí. A cena vocês não ligam não, viu? Oi, bem! Pela água? Ah, eu não vou pela água não, lógico que não, vou por aqui. Tá cheio de bosta. Aqui também é lama, assim. O riozinho aqui é bonitinho mesmo, hein? Oi, bem. Já vou, já vou, já vou. Aqui sim, será? Ah, já passei. Vem, Lívia. Aqui, Lívia, ó. Aqui no meio, ó. Nossa, devia ter pego um boné. E esse solzinho é de chuva. É sol de chuva. Pessoal, eu vim cortar caminho por aqui para ver se eu conseguia encontrar um jeito de sair daqui. Olha o tamanho daquela abóbora pendurada lá. Vocês conseguem ver? Falei pra você, aquilo é abóbora? Você falou? Falei. Pois é. E ali atrás tem uma alma de gato. Alma de gato lá. Um pássaro que a gente conhece como alma de gato. Subindo lá bem. Ele tem os olhos vermelhos que dá gosto de ver. Olha lá. Tá vendo, gente? Cícero. Tá lá no alto, eu tô com a câmera comum, sem o zoom, mas eu tô com o celular, dá pra ter uma noção, né? Tá lá no alto, ó. Oi, já vou. Aí, o rapaz botou o pé no buraco, foi até o joelho. Ele fala que a areia é movediça. Vai, força. Não vai se machucar aí com a sua perna aí dentro e puxar de uma vez e acabar lesionando aí o. Não, Davi, que nem tem jacaré. Tem sim, tirei. Madalena acabou de tirar o sapato dela, vou tirar o meu também. Bom, agora eu tô com os pés literalmente na água, porque não tem outra forma de andar aqui. Já tirei o sapato. Não. Aí, tirei o sapato. Agora eu vou andando aqui, ó. Dentro dessa água limpa aqui, ó. Ó, tá vendo? Do lado aqui o barranco, tá chovendo muito. Nossa, que fundo, Lívia. Deixa ninguém saber. Vamos lá. Vem comigo. Vem duas, Lívia. Vamos junto, Lívia. Vamos lá? Vamos descer? Vamos, vem. Ali é meio fundo. Madalena já tá lá do outro lado. Madalena é rápida. Oi, oi, oi. Eu sei. Aqui é areia, ó. Vai, desce lá. Cuidado pra você não machucar os pés aí, hein? Tô pulando aqui parecendo. Não vai se machucar.
sapato tá aí com o menino. Cadê? Cadê? Ué, quem largou o sapato lá? Quem largou o sapato lá? É pra deixar ali, pra não perder. Não, alguém vai levar um sapato meu de 300 conto embora? De jeito nenhum. Olha como é que as crianças são inocentes. Largar um sapato desse daqui? Não, vou pegar já. Senão alguém vai vir aqui e vai me levar meu par de sapato embora. Criança é assim mesmo, ó. Larga as coisas aqui. Não tá nem aí com a coisa. Ela larga o chinelo tudo aqui. Eu vou esconder aqui. Vou dar um susto neles. Agora a água, depois que a beber água não tem. A água tá ficando para trás. Ó. Criança, né? Criança é assim mesmo. Vou deixar ali. Mas o meu sapato aqui não vou deixar aqui não. Vambora. Vamos descer naquela água ali. Vamos andar com essa turma para cima dessa água aí. Vamos ver o que vai dar. E no calor que está fazendo hoje. Hoje você acha que dá para nadar aqui? É só mergulhar aí. Nadar não dá não. Dá para se molhar e ficar gelado. Então. Aqui tem pedra. Cuidado pra não machucar o pé nessas pedras, hein? Eu tô tendo que ficar com a minha. O meu dedo tá vermelho já. O meu tá. Olha aqui, meu. Tá gostosinho até. Cuidado. Eu tô tomando cuidado. Eu tô velho, mas não tô acabadinho não, filha. Pode andar aí, porque se a escola você tá estudando, eu já fui professor. O dia que você estiver na minha idade, você vai entender o que eu estou falando. Ali, ó. Oi? É. Ah, uma parada fede mesmo, bem. Ah, então eu vou deixar comigo. Tem um cartão ali de 20... Isso é cartão, cartão telefônico. Deixa eu ver o que é isso aqui. É um cartão aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Olha só, gente, ó. Promoção Orelhão da Sorte. Você pode ganhar prêmios incríveis. Participe! 50 mil reais em barras de ouro. Cartão da Telefônica, Madalena. Gente, que raridade! Só que eu não estou mostrando para vocês, né? Cartão telefônico da Telefônica com 20 unidades. E tem até aqui um prêmio, ó. 50 mil reais em barras de ouro. Orelhão da Sorte, você pode ganhar prêmios incríveis, participe. Um cartão telefônico, não sei como é que vai parar aqui. Tá vendo? Deve ser os povos, tio, que jogam. É, e vem rodando pra cá e para aí. Tio, onde que você achou isso? Aqui no chão? Olha como que a chuva faz bem pra natureza. Tá verde esse bambuzal, ó. Mostra ele. Olha como é que as crianças estão aqui, ó. Dá uma olhada só. A outra tá com a mão e tá parecendo que tá com luva preta. Olha lá. A outra tá aqui, só com a luva dela. Passa no rosto, não quer ficar. Não quer ter saúde? Passa no rosto. Gente, a saúde é tudo na vida da gente, né? Olha uma questão alegres, ó. Vai, princesa, anda. Tá enroscada aí por quê? Não, tô enroscada. Ando com prudência, eu vou fazendo assim com o pé. Ó, fazendo assim com o pé. Pra carcar o pé no chão. Madalena, é que a mão tem que ser bem firme, porque na hora de editar tem que estar bem firme. Se tremer um pouco dá problema. Ela me enrolou bem na frente.
A Madalena, com as suas ideias, trouxe olha banana isso, pra, olha, Lívia, pra turma aqui. Comer. Não quero. Aproveita, porque depois que acabar não tem mais, hein? Não quero, tia, sério. Depois que acabar, já era. É sério, não quero. Já é Elvis, já é Elvis. Olha o outro comendo banana deitado na água. Não, não. Tô falando? Se tivesse um sol hoje bem forte, seria melhor. Se tivesse sol bem forte, seria melhor. A ideia, a ideia. Vai, vira. Não, assim não. Tá molhando eu aqui também. Vai, deita no chão e limpa. Ah, pronto. Agora a banana tá corrigindo. Pessoal, é o seguinte. Nós conseguimos vir até aqui. Onde a areia ainda está, por assim dizer, limpa. Agora, dali para frente já não dá para ir mais, ó. Além de estar fundo, a gente vê pela coloração da água, aqui atrás de mim tem uma boca de lobo que joga a água da chuva aqui para dentro. Então ali está muito fundo, eu não vou arriscar não. Estou com essas crianças aqui, vai dar zebra e eu não quero ser responsável por ninguém que venha se acidentar. Então estamos voltando. Eu, Madalena e o pessoal estamos voltando. Vambora, né? E aí, galera? Acabou a aventura, gente. Acabou não, agora tem aventura é, de volta. Aventura é a voltar. Agora é o retorno. Ô, retorno. Vamos lá, Murilo. Passa. Não, Murilo, obedece. Não, não vamos arriscar não. Vamos arriscar não. Que... Ah, e outra, na beira desse barranco aí também eu não sei o que tem. Eu já atravessei daqui pra lá. Então, mas é... Aqui pelo mato. Murilo, aqui é areia movediça. Ali eu tô vendo que, eu tô vendo que ali é fundo. É. Aqui é areia movediça, olha uma vez. E não é só aqui que vem a água da chuva, não. Lá pra frente tem um monte de tubo que... É, só que a água da chuva, ela chegou aqui, ela tá misturando aí, tá uma cor muito esquisita. O pessoal encontrou um lugarzinho aqui, dizia que vamos mergulhar. É que fica mais tempo embaixo da água. Eu quero só ver. Davi tá levantando a cabeça, eu tô vendo. Só o outro na cabeça lá dentro da água. Agora ele colocou. Mas ele tirou a cabeça. Esse aqui tirou a cabeça um pouquinho. Você, eu vi você tirando. Você tentou dar o golpe, mas não adiantou. Ele ganhou de você. Ganhou. 10-0 pra ele lá, ó. Cada ideia que eu vou falar, viu? Hã? Ah? Vambora, vamos lá, vamos lá. Você aqui perdeu, ele ganhou. Bom, agora nós vamos para casa. Nós temos que descansar, que amanhã nós trabalhamos normal. O pessoal tá vindo ali. A outra molhou tudo meu sapato. Anda de qualquer jeito, criança é assim mesmo. Andamos aqui um bom pedaço até onde vocês viram que eu fui. Agora é retornar para casa. E comentem, se inscrevam no canal. Dê o seu like para que a gente possa continuar junto. Abraço.